Isso aí. Isso aí. Nossa, agora tem pessoas assistindo. Alguém assistindo na Twitch, alguém assistindo no YouTube. O YouTube saiu. Twitch continua. Será que a Twitch sou eu mesmo? É aquela dúvida que fica. Meu gerenciador conta como se fosse uma visualização minha. Vamos ao jogo. Ah, peraí. Não podia esquecer desse detalhe. Olha aqui. Vermelho. Ah, acho que aquilo só desliga. Azul. Azul mais claro. Um roxo. Vou deixar um roxo hoje. Vamos lá, viewer. Me acompanhar nesse. Louco, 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 muito louco. Louco, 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 louco. Continue. Hospital da loucura. O quê? Ah, eu ganhei um novo. Ganhei outro hospital. Terceiro hospital. É verdade, o segundo. Eu fiz o primeiro.
live. E daí eu fiz o segundo fora da live e ganhei o terceiro já. Então vou começar aqui para mostrar o que eu não mostrei ontem. Esse é o verdadeiro hospital dos loucos, porque é um hospital psiquiátrico. Então a gente começa o jogo nesse hospital psiquiátrico só com essa recepção aqui médica, né? E o resto tudo eu já construí ontem e já expandi o hospital para uma nova ala. Aí tem aqui as missõezinhas que eu tenho para fazer, mas eu ainda não entendi muito bem, tipo, monobicho. Não sei o que que é isso. Eu não sei o que é para fazer. 50 mil, 75 mil. Aqui, né? Eu tô ganhando uma grana boa. Certo. Agora tem que. Eles estão fazendo um request pra gente, estão solicitando que o nosso cara do nosso staff ali, um dos nossos funcionários, solicitou que eles fiquem 30% mais felizes em 90 dias. Já estou no sexto dia. Então agora é a hora de investir aqui, ó. Eu vou até dar um pause para editar. Vou fazer um, dois, três armários. Mais um sofá aqui. E também vou pôr mais janelas. Ah, janela para dentro do hospital. Interessante, mano. Quatro janelas. Aqui vai ser o lugar do. Porque agora eu vou vir aqui, ó. E eu vou pôr um aqui, ó. E aqui. Mais um aqui. Quanto que eu tenho? 500k. Ó, uma televisão. Yes. Vamos fazer até mexer depois. Aqui precisa ter uma self snack machine aqui e uma drink machine aqui. Acho que eu vou mexer nisso aqui.
Sim, faz mais sentido. Isso aqui pode ficar meio. Ah, por aqui, ó. Gosto da janela. Gostei, escala. Pôr um bucheiro aqui também. Pôr um extintor aqui. Será que coloco mais um sofazinho? Não, acho que por enquanto vou deixar assim mesmo. Isso aí. Dá o play agora. Ah, legal, tô conquistas, ó, conquistas. Entendi. Ele me dá o dinheirinho para comprar as coisas, liberar as coisas diferentes. Entendi. Vamos continuar. Aí tem mais um. Aqui. Vamos fazer. Tá bom, vamos fazer então. Staff Development. Staff Development. Get the hospital. Tem um hospital de nível 4. Contrate 7 funcionários e aumente a moral do staff em 55%. Então, tá correndo. Vamos pausar. Pausar. Vamos começar com a recepção. Recepção, recebi aqui. Já vamos contratar a recepcionista. Deixa eu ver o que é. Increase speed efficiency, increase reception skill. Staff with this qualification, she trains at a reduced rate for longer. Higher. Perfeito, isso. GP Office 3x3. 2x3. Três. Aqui é 4. 3. Então, por que fazer?
gente. Nenhuma. Não atrapalhar a circulação. Um pouquinho mais para ganhar prestígio. Então vamos por aqui, ó. Pronto, prestígio nível 2. Vamos assim. O que mais que vai precisar? Farmácia. 3x3, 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 4x3, 3x2, 3x2. Então, 2. Meu Deus, eu estou me atrapalhando com a visão, peraí. 4x3 aqui, 4x3. A gente vai fazer 4x2. Tem circulação. Eu devo fazer até aqui. Nossa. Hoje na perto da saída. Três lixeirinhas. Uma planta é bom ter, né? Aqui, ó. Legal, hein? Legal. Agora o que a gente mais precisa? Está falando 3x3, 4x4. Está falando também 3x2. Então agora eu venho aqui, fica grande, ou eu faço o que eu fiz ali, pra cá. Ah, aqui é uma área privada. Então talvez, talvez role isso aqui, ó. E daí faz a porta.
The Staff Room. Próximo dessa saída. Gastando uma grana aqui, só construindo os lugares. Agora eu vou colocar as máquinas. A drink, a snack e a salt. Vai ter uma lixeira aqui. Vai ter um extintor. Aqui olha a estrela principal da sala, vai ser essa planta aqui. Vou colocar esses quadros sim. Eu preciso preencher essas paredes. Inclusive menorzinho, vou por aqui. Agora, hello, Ashura, hi, voltar ao jogo. Que mais? Agora eu tenho 825, eu posso. Um punch bag. O que é isso aqui? Um negocinho de golfe. Que fofo. Eu não vou gastar nada agora, não. O que? O que falta? Ah, os armários. Isso aí, vamos contratar um médico. Isso aqui é psiquiatria, então eu vou pegar. Vou dar psiquiatria. Já vou contratar esse outro aqui também. Psiquiatria e diagnóstico. Esse aqui é outro tratamento. Esse aqui também já vou contratar já. Esqueci da Edit. Esqueci das janelas. Cadê as janelas? Janelas. Okay.
estava esquecendo essas janelas. Bom, qual mais? Eu preciso do centro. Eu não acho que já é 3x3. Aqui 4. Coloquei 4x3. 3x3. 4x3. 4x3. Quer saber? Vamos fazer os três. Três, quatro, três, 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 quatro, quatro. Deixa eu cancelar isso aqui e vamos para as coisas tanto para o máximo.
Nurses, está contratada. Contratado. Então, depois da farmácia. Isso aqui mesmo. Três por três também. Yes. O que eu faço? Eu acho que eu caguei no design. Eu vou tentar mudar essa porta. Essa porta de lugar. Vou tentar botar esse negócio aqui. Ah, tá meio feio assim. Agora sim. Agora eu posso vir aqui pegar qualquer outro de quatro. Ward. Vamos lá, 4x4. Ixi.
Diagnóstico, farmácia. Qual que é a farmácia? Farmácia aqui. Esse aqui que eu preciso fazer. Certo, tudo certo. Quem que falta? Eu contratei. Não tem zelador. Hire. Quem mais? Vou botar mais um assistente também. Training unlocked. Vamos botar mais uma enfermeira e mais um médico. Pronto. Agora eu vou dar play. Training license. Eu fiz esses aqui, tudo já fiz. Cardiologia não fiz. Psiquiatria também não fiz. Então agora vai. Então, vamos começar com a psiquiatria. Aqui. E uma planta. Tem que ter esse pôster, tem que ter esse aqui. E ó, coisa, alguma coisa aqui, hein, ó. Uma lâmpada. Isso tem uma prateleira.
Caraca, isso aqui. Tá configurando. Pronto. Ah, tá podendo ser mais. Ai, que interessante. Psiquiatria. Trainee staff member. Staff, eu preciso treinar como? Training room. Training room. Legal. Training room. Quanto que é? 3 por 3, então vai ser isso aqui mesmo. André. Ah, para aproveitar melhor o espaço, porque agora cabe. Não, peraí, vou terminar aqui. Só vai ficar aqui, ó. Tem uma planta aqui no meio. Ó. Aqui. Aqui. Ali vai ter um lixeiro. Aqui. Não precisa, né? Agora eu ponho umas prévias aqui, ó. Isso aí, deve ter uma janela ainda. Screening room. Não, vou contratar. Contratar. Não, peraí. Staff. Aqui, ó.
Peraí. Training Masterclass. Start training. Falta só a cardiologia, né? Aí a Deluxe Clinic. Freudian Lips. Cardiologia. De cardiologia. Agora vou comprar os itens. Ao clínico. Machine aqui, machine aqui, aqui. Machine. E uma salta. Ah, e outros porque outros. Todos
Train to staff. Eu acho que por perdendo dinheiro, meu Deus.
Só agora que eu fui ver. Yes. In search of followers, primes, and views, come on, bigfellowspot.com. Perdendo, por que eu aumento o meu dinheiro se eu tô perdendo? Aqui tem um espaço de 40, um espaço de 50. Menos 8.000. Repórter andando aí pelo meu hospital. O que está acontecendo? Andando de boa. Um rato? O que ele tem? Aqui três por três.
Já sei. Thank you.
Fenômeno, estou tendo chega em outro hospital. Ganhei outro hospital. Não são vários. Okay. Dois, mas chega, né? Acho que chega. Aqui só mais um pouquinho. Três, dois, quatro da manhã.
Thank you.
Obrigado.
Thank you.